E mais um Halloween, meus amigos. Mais um Dia das Bruxas pra nós falarmos sobre Batman e terror. Meu nome é Fábio e bem-vindos à Caverna do Morcego. E hoje aqui, então, vamos pegar a temática que envolve os trabalhos do Scott Snyder junto ao Batman e suas referências aos filmes clássicos de terror. Scott Snyder, um escritor de quadrinhos aí muito famoso pro Batman, muito famoso na indústria de quadrinhos norte-americana. Ele é muito ligado aos super-heróis, especialmente o Batman, mas ele também trabalha muito com quadrinhos autorais e que sempre tem a veia do terror. E seu trabalho no Batman dos 952 e parceria com Greg Capullo puxa muito do gênero zumbis, puxa muito do gênero de filmes slashers, traz um pouquinho ali dos filmes do Clive Barker para construir toda essa temática de terror junto ao Homem-Morcego. Então não é estranho você pegar a fase do Snyder e relacionar com filmes de terror. Se nós começarmos então pela Corte das Corujas, lembrando qual é o conceito da Corte das Corujas, é uma sociedade secreta de ricaços que acaba ditando as regras da sociedade de Gotham City através da riqueza, do poder e através de mortes. E esses ricaços dessa sociedade secreta acabam usando os Talon, os garras para aplicar todas essas mortes, todas essas violências a pessoas que são contrárias a eles. E os Talon e os garras são mortos-vivos, são pessoas que são reanimadas de tempos em tempos para cumprir as missões da Corte das Corujas. Não existe um, não existe dois, existe todo um exército de garras a serviço, então, da corte. E como eles são literalmente mortos-vivos, eles são zumbis, você consegue relacionar muito bem todo esse trabalho do Scott Snyder da Corte das Corujas com um filme clássico de zumbis que é A Noite dos Mortos-Vivos, de George Romero. A Noite dos Mortos-Vivos não é o primeiro filme de zumbis, vieram outros filmes do passado com essa temática. Só que foi o filme do Romero que conseguiu popularizar o gênero especificamente e criar todas as regras que a gente conhece hoje em dia, que são bem clássicas, como por exemplo a questão do você destruir os cérebros, as cabeças dos zumbis para poder impedir eles, a mordida que acaba transformando as pessoas também em zumbis. É claro que a Corte das Corujas não tem todas essas regras aplicadas. Eles têm, na verdade, outros métodos para serem revividos e serem mantidos como mortos-vivos. Inclusive, vem de experimentos, de conceitos científicos do Sr. Frio com seu trabalho de criogenia. Mas, de qualquer maneira, toda a vibe que é colocada nessa saga como um todo, ela exala muito o que é a Noite dos Mortos-Vivos, o que é o ataque de uma horda de zumbis a pessoas que estão enfurnadas dentro de uma casa. A gente já vê esses conceitos, por exemplo, aparecendo no momento que a gente vê o primeiro Garra atacar o Batman e o Lincoln Martin, ou melhor, o Bruce Wayne e o Lincoln Martin. Após o primeiro ataque do Garra e ele ser dado como morto, a gente vê ele sendo colocado na ambulância e sendo levado para o necrotério, só que ele acaba se levantando tal qual um zumbi atacando todas as pessoas que estão dentro da ambulância. Talvez um dos momentos mais clássicos dessa saga da Corte das Corujas é quando o Bruce e o Alfred sofrem um ataque em massa da Corte das Corujas, tendo eles que se colocarem dentro da Batcaverna isolados, com as portas fechadas, tentando impedir que os garras ataquem eles. Toda a cena que a gente vê os garras batendo na porta, tentando entrar, realmente dá toda uma vibe do que é um filme de zumbis à la George Romero. E é interessante pensar que toda essa ramificação da Corte das Corujas, que levou a três momentos importantes, que é a Corte das Corujas, onde a gente vai conhecendo a Corte das Corujas e os Talon, nós temos a Cidade das Corujas, que aqui no Brasil tem a Noite das Corujas, e lá nos Estados Unidos, a Noite das Corujas mesmo, o nome dessa saga, é quando a corte ataca, né, os Talon ataca toda a cidade de Gotham City, incluindo todos os outros membros da Bat-Família. E o nome A Noite das Corujas parece muito com A Noite dos Mortos-Vivos, né, que é a noite quando então nós vemos todos os Talon atacando todas as pessoas na cidade. Então, com certeza, esse arco tem muita, mas muita influência desse filme clássico, esse subgênero muito clássico do terror. E não é gratuito isso também porque o Scott Snyder considera A Noite dos Mortos-Vivos um dos filmes mais influentes na sua tendência a gostar de filmes de terror. Ele chegou a destacar isso numa entrevista ao site Comic Book em 2020, que ele destacou que quando ele assistiu quando era criança esse filme, ele começou a ter vários pesadelos com toda a temática que envolvia os filmes de zumbis, o filme do George Romero. E depois a gente passa para o próximo arco de histórias do Snyder, onde ele trabalharia o Batman, que é Morte da Família, com a volta do Coringa. E agora a gente sai do gênero dos zumbis
para entrar em outro subgênero terror, que é dos filmes slashers. Os filmes slashers são conhecidos muito nos anos 80 por trazer um assassino, às vezes mascarado, categorizado ali de uma maneira diferente, perseguindo pessoas e matando com algum tipo de arma pontiaguda. Geralmente, os assassinos têm aí fixação por adolescentes e ainda mais por adolescentes que transam. Mas eles não fazem muita questão de ir atrás só das pessoas que transam, eles matam quem passa na frente, e é isso. Você pode muito bem conhecer esse gênero por grandes franquias, como por exemplo Sexta-feira 13 com Jason Voorhees, A Hora do Pesadelo com Fred Krueger. Hoje em dia nós temos os filmes da série Pânico também com o Ghostface lá, que é muito famoso. Mas a popularização dessa temática, desse gênero, veio com o filme Halloween, do John Carpenter, de 1978. Não é o primeiro filme slasher, mas é o que popularizou, que chamou a atenção dos produtores para quererem fazer suas próprias franquias slasher. A franquia Halloween tem filmes sendo feito até hoje. É uma cronologia bizarra de filmes. Se você for pegar para entender esse negócio, meu Deus do céu, eles sempre vêm, voltam, depois que os filmes estão indo para um caminho bem ruim. Mas ainda assim é muito conhecido porque nós temos a figura do assassino chamado Michael Myers. Basicamente, o primeiro filme então da série mostra o Michael Myers, uma criança de 6 anos, matando sua irmã mais velha, esfaqueando ela com uma faca de cozinha. 15 anos depois, o Michael foge do hospital psiquiátrico, volta para sua cidade natal e começa a perseguir alguns adolescentes na cidade, sendo uma das mais notáveis a Laurie Strode, vivida pela Jamie Lee Curtis. E o Michael Myers, a princípio, parece uma pessoa normal, real, que não necessariamente aí tem poderes, é zumbi, etc. Né? Mais pra frente, na franquia, eles criam umas coisas bizarras, mas não vem ao ponto isso. O fato é que existem duas coisas importantes que o Michael usa sendo aí o assassino de Haddonfield, que é, primeiro, o seu macacão de mecânico. Todos os filmes que o Michael Myers aparece, que são basicamente todos da franquia Halloween, esse é o terceiro, né? Ele está vestindo o uniforme, né? O macacão de mecânico. Ele, de alguma maneira, sempre consegue esse macacão. Nunca é o mesmo. Ele sempre consegue roubar de alguma pessoa que é um mecânico, ou ele vai numa mecânica e pega esse macacão. Além disso, ele também tem a máscara de latex, a máscara de borracha que ele usa. Máscara essa, primeira pelo menos, que era baseada nas feições do William Shatner, lá o Capitão Kirk de Jornada às Estrelas. Basicamente, então, ele conseguiu encarnar essa figura desse maníaco que matava pessoas dentro dessa cidade, né? E o que isso tem a ver com morte da família? Quando a gente vê o Coringa aparecendo de volta em Gotham City depois de ficar um ano afastado da cidade, nós temos o personagem um tanto quanto diferente. Primeira coisa é que o personagem está sem o seu rosto. Isso não é uma ideia do Scott Snyder, mas ele aborda muito bem dentro da sua saga e da sua série envolvendo o Coringa e mostrando o personagem de uma maneira bizarra, com o seu rosto parecendo uma máscara, dando todo o tom do que parece ser então a máscara do Michael Myers, ou mesmo influenciando-se por outro filme slasher que é O Massacre da Serra Elétrica. Massacre da Serra Elétrica, que é um filme de 1974, aborda uma família de canibais no Texas, onde uma das figuras mais notáveis dessa família é o Leatherface, que é aquele cara que tem a motosserra, e ele usa uma máscara feita de pele humana. Então a gente pode pegar nesse Coringa especificamente uma junção do que é o Michael Myers da sua máscara com o que é o Leatherface com a sua máscara feita de pele humana. E o Coringa consegue usar o seu rosto como uma máscara de maneira bizarra durante o quadrinho como um todo. Tem um momento que é escrito pelo Peter Giatomasi, onde ele acaba invertendo o rosto, a boca fica nos olhos, os olhos ficam na boca, é uma coisa bizarra. E outro aspecto do Coringa para essa história é também o seu macacão de mecânico da garagem Joe, Joe's Garage, que traz muito essa vibe do que é o Halloween mesmo, né, que é o Michael Myers. Aqui nós vamos direto no Michael Myers. Não é gratuito o Coringa tá usando essa roupagem nesse filme, né, esta roupa especificamente. Realmente aqui o Snyder comporou tudo o que é os filmes slashers para montar esta figura do Coringa. E toda a passagem do personagem ali, já no começo, você vê muito essa vibe. Quando o Coringa ataca a delegacia, por exemplo, no escuro lá, tentando atacar o Gordon e matando todo mundo, aquilo é muito, mas muito parecido com o filme slasher. Sem falar que todo o arco também de morte da família, que envolve todos os títulos da Bat-Família,
também você vê uma única pessoa indo atrás de toda a Batfamília, que é o Coringa. O Coringa vai atrás da Batgirl, do Asno Tuna, do Robin Damian, do Red Robin, que é o Robin Vermelho Tim Drake, e assim vai indo. Eu sei que o final da história não ajuda muito, como é de prática nas histórias do Snyder, tanto em Corte das Corujas, quanto, por exemplo, aqui em Morte da Família. Mas ainda assim, essa retratação do Coringa foi uma boa retratação. Uma boa série de homenagens a filmes muito conhecidos dos anos 80, dentro dessa caracterização desse vilão muito conhecido da galeria do Amor Cego e da cultura pop como um todo. Mas pro final das histórias nós veremos o Coringa tirar então o seu macacão de mecânico para usar um terno preto lá para aterrorizar a Bat-Família como um todo. E depois no arco fim de jogo, na saga fim de jogo, o personagem deixaria para trás então a sua máscara de carne da sua pele e se tornaria um vilão um pouco mais parecido com o que ele é, só que nós teríamos outra vertente de exploração, não tanto nos filmes de terror. Só que as influências do Snyder de filmes de terror junto ao Batman não param por aí, porque nós veríamos depois surgir aí, depois de toda a fase dos 952, um novo personagem criado pelo Snyder, que é o Batman Guerreiro. O Batman Guerreiro é basicamente um personagem de universo das trevas, de um multiverso das trevas, especificamente a Terra-22, onde o Batman teve que matar o Coringa e quando ele acabou cometendo este ato, ele absorveu um gás que saiu do coração do vilão. Gás esse que transformou ele num Coringa, só que não matou o nosso Homem-Morcego, e sim transformou ele numa figura que quer dominar e matar todos. Após o Batman Guerreiro matar praticamente todos os super-heróis e todas as pessoas na sua terra, ele é convocado pelo Barbatos para eles invadirem o multiverso normal e evitar a destruição do multiverso das trevas. Terras essas que são corrompidas, como por exemplo essa terra que a gente viu, o Batman que ri. E o Batman que ri é um personagem que ele gosta de corromper as pessoas. Ele acha que todas as pessoas devem ser malvadas, todas as pessoas têm como ser corrompidas e serem levadas a um lado malvado. E toda a feição do personagem, ele caracteriza, ele parece ser muito influenciado nos Cenobitas do Clive Barker, muito conhecido pela franquia de filme chamada Hellraiser, da onde vem os Cenobitas. Muito possivelmente você conhece um Cenobita que é o Pinhead, aquele cara que aparece com vários pregos na cara. Não existe só um Cenobita, existe vários Cenobitas e esses seres vêm do inferno, onde eles curtem, cultuam o prazer da dor. Geralmente eles atraem humanos para o inferno para eles poderem torturar e cultivar então essa dor e ter o prazer através da dor das outras pessoas. E o interessante dos Cenobitas é que antes deles serem os Cenobitas, eles eram humanos normais, que acabam corrompendo suas almas para aí sim se tornar esses bichos dos infernos aí. E geralmente esses seres humanos são convocados, são atraídos para o inferno com a Caixa da Lamentação, que é uma espécie de cubo que quando resolvido atrai os Cenobitas. E além do Pinhead, esse Cenobita muito conhecido, existe outro ali que tem uma aparência muito parecida com a do Batman que ri, que é basicamente o Shatterer, que foi vítima quando criança, levada para o inferno quando pegou a estranha caixa pensando que era o brinquedo. E assim cresceu no inferno, tendo sua aparência com os dentes e gengivas à mostra, pois ele foi deformado e não possui os lábios. Toda a obra do Clive Barker se baseia muito no sadomasoquismo e na dor também, né? E você vê um pouco disso também no Batman que ri, com as suas influências de querer corromper as pessoas, de querer que o mal domine elas, e a aparência especificamente do personagem traz muito essa carga de Cenobita. Também nós temos influências vindo dos quadrinhos do Juiz Dredd, porque nós temos lá um personagem chamado o Juiz da Morte, que tem também uma feição muito parecida com o Batman que ri, e eu não diria que é impossível a gente pensar que esse personagem foi referência também para o Batman que ri. Mas tendo em vista todo esse gosto que o Snyder tem por filmes de terror, pelo terror especificamente, a gente sente uma carga de referência também na figura do Batman que ri envolvendo os Cenobitas. E bem na verdade tudo isso é só uma palhinha do que a gente pode aqui trazer de referência envolvendo as obras do Snyder junto ao Batman, nessa vertente do terror. Quando você lê os trabalhos dele, você vê que ele se aprofunda muito no psicológico, do terror, desses personagens sendo aí atraídos pelas maiores referências no que envolve, então, todo o gênero de filmes de terror. Eu acho muito interessante esse aspecto que o Snyder trouxe para os quadrinhos do Batman, então, ali no período dos 952.
Eu sei que é uma fase meio polêmica, assim, e quando ela vai chegando mais pro final as coisas ficam mais ou menos mesmo, mas eu acho que ele fez uma construção interessante dos personagens dentro dessa roupagem que a gente abordou no vídeo de hoje. Então eu acho muito interessante esse aspecto, eu acho um ponto muito positivo no trabalho do roteirista e também no desenhista Greg Capullo, que é essencial para trazer também essa vertente aí do terror. O Greg Capullo, que eu lembro muito bem que vinha dos quadrinhos do Spawn, fazia lá uma tratativa com o Spawn que realmente dava feições de um personagem vindo direto do inferno. Então o traço do Greg Capullo contribuiu muito para trazer essa vibe de terror para as histórias do Scott Snyder. Inclusive, meus amigos, na sua noite de Halloween, do dia 30 ao dia 31, recomendo você assistir alguns filmes de terror, pegar os filmes slasher, fazer uma maratona de Halloween, ou de Sexta-feira 13, ou dos filmes do Freddy Krueger, Hora do Pesadelo, pegar os filmes do Hellraiser, ou ir atrás, então, do nosso queridíssimo filme aí do George Romero, toda a franquia que envolve A Noite dos Mortos-Vivos, para você aprofundar nesse gênero, ou nesses gêneros aí de filmes de terror, que são muito bons. Quero saber se você gosta das histórias do Scott Snyder, dessa fase 952, se você correlaciona também esses filmes de terror com os trabalhos dele, e se você já assistiu esses filmes desses gêneros. Se você gosta, não gosta, não é pra você, é muito pra você, quero saber seus comentários aí, e quero saber o que você vai fazer então na sua noite Halloween, Dia das Bruxas. Vai ler o quê? Vai assistir o quê? O que você vai fazer? Me conte aqui embaixo, quero saber tudo de você. E como aproveita e deixa uma abóbora aí, para simbolizar então o Dia das Bruxas, o Halloween. Vem com aproveite, curta, compartilhe, se inscreva no canal se você é novo ou nova, marque o sininho para ser notificado nos vídeos. Eu estou ficando por aqui. Como sempre no final do vídeo nós temos os membros do canal, a galerinha que mantém este canalzinho aqui de pé. Agradeço demais a colaboração de vocês, bem como de você que faz suas compras através dos links da Panini, Amazon, Magazine Luiza, Submarino e assim por diante. Meu muito obrigado como sempre, e se você está chegando agora e quiser ajudar o canal, os links estarão na descrição. Aproveita que você está aí, meu amiguinho, dá uma olhadinha no vídeo que está aparecendo agora. É um vídeo que vale o seu clique. Agradeço sua companhia, até a próxima e fui.